Ei, cara, pera um pouquinho aí. Antes do rap, eu preciso falar com vocês. Você não acha inacreditável que 80% das pessoas que escutam rap aqui no canal não são inscritos ainda? Que é isso, Brasil? Pô, bora se inscrever aí, né? Além do mais, você pode acompanhar a ProSat nas redes sociais que tá aparecendo aí na tela. Vem que vai ser incrível conversar com vocês. E vale lembrar que todo sábado às 11h30 da manhã tem rap novo aqui no canal. Que é pra você ter aquele almoço de sabadão escutando conteúdo de qualidade, não é mesmo? Dito isso, já deixa o seu like aí e juntos vamos ao rap. Chamado explorador, tô lutando pela minha vila. Quero um dia poder abrigar todo mundo aqui dentro e chamar de família. Cada upgrade que eu faço, trago mais pessoas pra morar comigo. Pra finalmente poder te dizer que eu não vivo mais sozinho. São vários desafios pela frente. Isso vai me deixando carente, carente de conquistar. Minha frente aumenta a minha lista. Já fazer isso que eu venho pondo como meta pra minha vida e pra minha vila. E caminhando por aí vejo cavernas, umas que até tenho medo de entrar. Mas sei que pra crescer é necessário aprender, é necessário saber viver. Então se eu quero ter uma vila de se invejar, vai ser necessário explorar. Por isso que eu coloco na minha cachola apenas as coisas que eu sei que vão me motivar. Porque eu quero fazer o bem, mas quero também viver bem. E quero que vale a pena cada vez que eu precisei de lutar. Podem me chamar de explorador, aquele que tá levantando vilas por aí. O que chama os monstros pro fight, o herói do Lego Fortnite. Podem me chamar de explorador, aquele que tá levantando vilas por aí. O que chama os monstros pro fight, o herói do Lego Fortnite. Cada upgrade que eu faço, trago mais pessoas pra morar comigo. Pra finalmente poder te dizer que eu não vivo mais sozinho. Desafios pela frente, isso vai me deixando carente, carente de conquistar. Isso na minha frente aumenta a minha lista. Já fazer isso que eu venho pondo como meta pra minha vida e pra minha vila. E caminhando por aí vejo cavernas, umas que até tenho medo de entrar. Mas sei que pra crescer é necessário aprender, é necessário saber viver. Então se eu quero ter uma vila de se invejar.